E aí, investidores, beleza? Aqui é o Gustavo, esse é o canal Gus Invest Brasileiro na América. Então, finalmente, a espera acabou. 4 anos de espera e o Cybertruck chegou. Ontem teve o oficial, né, o evento oficial. Entregaram uns 30 veículos lá para um pessoal que eles escolheram. E eu tô aqui para mostrar até umas coisas, curiosidades assim, porque o Elon Musk disse que esse é um carro, né, um pickup truck, né, um carro de trabalho, um carro forte, durável, mas que ele é um supercar também, como de performance, como uma Lamborghini, um Porsche, né? E eu quero mostrar uns vídeos aqui nessa comparação, tanto quanto um carro duro, um carro forte, um carro para trabalho, que eu não sei, né, pelo preço, não sei que trabalho é esse. E um sports car, né, que tem uma performance de um carro, de uma Lamborghini, um Porsche, uma McLaren, que seja. Então vamos ter uns vídeos aqui sobre isso, explicando, mostrando também, para variar, a ação da Tesla é sempre assim. Na notícia ela dispara e no fato ela dá, mas não erra. Toda vez é assim. O pessoal fica todo, né, compra um pouquinho antes e na hora não sei o que acontece, todo mundo acaba vendendo, mesmo que a notícia seja boa ou não, é sempre assim, sobe antes nas notícias e no fato ela dá uma caidinha e foi exatamente o que aconteceu, a gente vai ver aqui também. Mas vamos lá então, vamos ver, a demora acabou, 4 anos de espera e agora finalmente está aqui no site da Tesla, o Cybertruck chegou e a gente vai clicar no botãozinho ali, Order Now. Esse são 3 tipos, 3 motores, né? Aqui tá dizendo um veículo para qualquer planeta, né? Que massa, pode andar em qualquer planeta com esse carro, hein, galera? Não preocupa, pode comprar. Uma das primeiras coisas interessantes aqui, o carro não tem pintura. É um metal puro, é um metal que não enferruja, né? Ele é stainless steel e ele aqui diz que ele é ultra hard, ele é super, né, ultra duro. Aqui eles batem com martelo, bate carrinho de supermercado. Riscar não risca porque não tem tinta. E é bem simples, parece a manutenção, a limpeza. Tá? Aqui eles dão até tiro com pistola e tudo. E o carro daí sim amassa, mas não atravessa. Né? Não sei porquê, como foi perguntado ontem. Por que fez o carro à prova de bala? O Elon Musk falou assim, e por que não? Né? Pra mim não sei, a prova de bala o carro, mas o vidro não é. Então pra mim não é a prova de bala, né? O carro sim, mas os vidros não. Então, os vidros aqui, ó, diz, né, que se agarra aqui uma bola de beisebol a 70 milhas por hora ou até um Hail Classe 4, que é uma bola aquelas de gelo aqui grandes assim que caem, também não quebraria o vidro. Então tem umas curiosidades sobre o carro aqui, mas a gente vai abrir daqui a pouco. Agora sobre a comparação, esse é um carro de trabalho ou e também ser um supercar, esse vídeo aqui é show. Esse aqui a galera foi o delírio na hora que... Olha lá, vamos assistir aqui rapidão. 1 minutinho de vídeo. Eles vão levar pro racetrack. Vai ser um carro de corrida. Aí compara um Porsche 911 Zero 2023. Olha lá. Compraram um Porsche 911 Zero 2023 para colocar no track com a caminhonete. Agora, olha, esse aqui foi... Galera, foi o delírio. Dá uma olhada que legal. Vamos colocar os dois juntinhos. Na verdade, na saída eles saem juntos. O Porsche começa a querer assim, depois dá uma olhada. Olha lá. Quarto de milha, né, que eles vão correr. Aí, saíram. Olha lá, o Porsche na troca de marcha quis dar uma pegadinha, mas logo depois esticou. Mas olha agora. A galera pira. Ele ganhou do Porsche carregando um Porsche na caçamba, cara. Doideira. Ah, a galera foi o delírio com isso aqui. Olha lá. Ele puxou um Porsche na carretinha e conseguiu ganhar do Porsche, carregando um Porsche nas costas, né? Isso aqui foi bem legal, a galera mostrou, né? Mas são 3 modelos, com um motor, 2 motores e 3 motores. O 3 motores gera 840 cavalos, vai de 0 a 100 km em 2,6 segundos. Agora aqui nesse outro vídeo é mais a performance de
carro de trabalho mesmo, que o pessoal falou de potência e tal, né? Ali foi a velocidade, aqui agora é outra coisa. Olha lá. Eles compararam com 4 carros, ele mais 3. Botaram uma F-150, botaram uma Rivian, que é aquela outra caminhonete elétrica, e botaram a F-350 diesel, que é a caminhonete mais forte, mais potente, né, do momento. Todas 350 diesel. A Ram 350, a Silverado, né, o GMC 350 e a F-350. Mas botaram uma F-350 diesel para puxar um sled, que é uma máquina que vai pesando assim para ver as diferenças. A video played during today's Cybertruck delivery event showed the electric pickup pulling the sled further than the F-150 Lightning, Rivian R1T, and finally an F-350 Super Duty diesel. Olha lá, aqui ó, a F-150 Lightning puxou por 207 pés. A Rivian 257 pés. A grandona Ford F-350 Diesel 263 pés. E a Tesla Cybertruck 318 pés. Então até na potência de tow, de puxar as coisas, ela ganhou, da Lightning ganhou por muito, mas a mais potente atualmente, né, que é a F-350, a diesel, também foi 263 pés e a Cybertruck conseguiu puxar 318 pés. Então ela também tá... aqui tem outro teste que eles fazem aqui, deixa eu voltar aqui. Olha lá, eles atirando com o rifle, olha lá, ó. Atiraram com uma Glock também, uma pistola, olha lá. É outra coisa também, o Elon disse ontem, que esse carro, olha isso. Olha lá, o centro de gravidade é tão baixo que é muito difícil conseguir capotar esse carro. Ele vai, só que como o peso está mais embaixo, o centro de gravidade está bem embaixo, ele acaba voltando. Uma coisa legal aqui, ele não tem diferencial traseiro, né? Ele é flat, é reto. Então isso, nessa, como eles dizem aqui, ó, ele vai de 13 inches, né, 13 polegadas até 17 polegadas do chão. Então se você estiver num terreno bem acidentado, você consegue regular ela para subir 17 polegadas do chão, que é bastante, não tem diferencial atrás, então ela fica um tanto bem alto para poder cruzar alguma... Aqui ó lá, o towing, né, mostrando que ela tem muito, 11.000 pounds, que pode ser engatado lá atrás. Mas essa coisa de levantar o carro é bem legal, porque você mesmo pode por dentro, né, quando está na estrada em algum lugar, ela vai para 13 inches, polegadas, mas se você quiser você pode pôr até 17 polegadas, então o carro fica bem alto, pode cruzar muitas áreas, né? Então vamos para os veículos. O interno aqui também é bem simples, como o Tesla, o 3 e o Y, né? O 3Y aqui é só basicamente o volante e a telona, não tem nada mais aqui, né? O volante, eles estavam pensando que ia ser esse aqui, é só uma foto antiga, ó, que acho que ia ser o volante do Plaid Model, mas na verdade não, fizeram um volante com a parte de cima meio oval, mas é basicamente só isso na frente, só isso, a tela, o volante. Uma coisa que eles estavam tentando soltar o terceiro banco aqui na frente, só que como o airbag ia dar problema aqui com a tela, eles resolveram lançar de 5 lugares mesmo. Uma outra coisa que eu não achei nenhuma foto aqui, mas aqui, como o novo modelo Highland, o modelo 3, vai ter uma telinha atrás, parecida com essa aqui, ó. Aqui, ó, pro passageiro traseiro poder ter os controles lá de trás também. Ela fica bem aqui, ó. Então isso é uma coisa legal, porque os Teslas de agora não tem. O modelo novo que está chegando, o Highland, vai ter a telinha aqui também. No caso, o Cybertruck já tem a telinha aqui, então. Outra coisa que tem esse porta-mala extra aqui, ó, que até a minha caminhonetinha Santa Cruz tem também. Tem até um plug aqui que você pode pôr gelo, fazer como um cooler. Depois você tira o plug e ele, né, vaza toda a água aqui. E tem o frunk, né, que todo Tesla tem, que é o front trunk, o frunk, que eu achei pequeno até, mas esse aqui é o porta-mala da frente dela e esse aqui é o porta-mala de trás. Agora vamos lá os preços e a disponibilidade. Vamos aqui, ó, Order Now. Vamos lá comprar isso aí. Pô, meu computador tá lento, viu? Meu Deus do céu. Os 3 modelos. O modelo mais simples de um motor
Esse modelo não vai estar disponível até o ano de 2025, daqui sem ser o próximo ano, o outro ainda. Motivo de que eles vão começar, como eles não estão conseguindo fabricar muitas, só vão fabricar 250 mil esse ano, eles começaram com o modelo mais caro, o modelo mais top, e essa mais simplesinha eles vão deixar mais para frente. No caso são 3 modelos. O modelo com um motor, que é esse modelo que vai ficar mais para frente, o modelo com 2 motores, que é o 4x4, né? Porque o modelo com motor é tração traseira. O modelo com 2 motores é 4x4 e o modelo com 3 motores é o que eles chamam de Cyber Beast, né? Deixa eu botar aqui sem os savings, que esse preço é o preço de compra mesmo aqui, ó, purchase price. Então aqui, ó, esse modelo só vai ficar disponível em 2025, 61 mil dólares. Tração traseira, que ó, 6.5 segundos de 0 a 100. 250 milhas com um range, que eu acho pouco, tá? Mas isso aqui por enquanto eles não estão nem oferecendo. Aí as ofertas aqui, o 4x4 tem 2 motores, vai sair a 80 mil dólares. Ele faz 340 milhas com uma carga completa. Ele é 4.1 segundos de 0 a 100 km por hora, tá vendo? 6.5 e 4.1. São 600 cavalos de potência. Agora essa aqui é o top, Cyber Beast. Essa aqui faz 320, faz um pouquinho a menos que essa aqui com full charge, né? Mas ela faz 2.6 segundos de 0 a 100 km. Essa aqui realmente é o Beast. Essa é que eles fizeram todos os testes com ela e mostraram os vídeos lá. 845 cavalos de potência. Esses carros aqui são... Porra, esse aqui é quase... Né? Esse aqui é quase o Plaid. O Plaid é 1.9. O Plaid é ridículo, mas... O Tesla X, o X, o grandão, Plaid, é isso aqui também, 2.5, 2.6, de 0 a 100. Então um carro com performance realmente de carro esportivo, com toda essa durabilidade. Outra coisa, também você pode carregar. Deixa eu voltar a tela cheia aqui. Ele é como a F-150 Lightning, você pode plugar o seu carro em outro Tesla e o seu Cybertruck pode carregar um outro Tesla. Da mesma forma que seu Cybertruck pode carregar a tua casa. Carregar não, dar energia na tua casa. Você tem um adaptador que você pluga o seu carro e dizem que dá até 3 dias de energia dependendo do tamanho da casa. Então se acontece alguma coisa, um furacão, alguma coisa, acaba a energia, você conecta o seu carro na casa e o carro dá energia para sua casa. Então isso é bem legal. Eles também disseram, não tem o preço, mas tem um Extra Battery, aquele carro faz 350 milhas com full charge. Então uma bateria que você pode encaixar nele, você pode pôr e tirar. E ela vai dar até 440 milhas com um charge, uma carregada. Que isso aí seria o ideal para uma viagem mais longa e tal. Você colocaria essa bateria lá e quando não quisesse tirar, deixava guardada em casa, entendeu? Então é um brinquedinho, né? Dá para você fazendo algumas adaptações e tal, mas eu achei legal, eu gostei. É legal a gente ver porque eu como, né, eu sou investidor da Tesla, meu maior holder que eu tenho é a Tesla, então a gente vê eles falando, prometendo as coisas e às vezes demora muito. Nesse caso, finalmente chegou, 4 anos de espera, mas o Cybertruck agora você pode... Eles estavam dando, você podia pôr lá 100 dólares e botar uma reserva há 2 anos atrás, mas ninguém sabia quando. Agora não, agora tem data, agora tem preço, agora tem todas as especificações. O carro entregaram acho que uns 30 ontem lá. Então o carro já está na rua, em cliente mesmo, dono, não é mais eles testando, é carro, né, na mão de dono, rodando aí. Então, finalmente chegou, eu quero ver se vai começar a aparecer mais aqui para a gente poder ver. E eu acredito que, como ele disse, é um produto diferente, é um produto que chegou aí, né, para diferenciar. As outras caminhonetes elétricas são diferentes. O preço da ação da Tesla hoje, para mim, está precificado só nos carros e tem tanta coisa por trás ainda que eles não estão precificando, que para mim, né, eu continuo comprando, adoro. Tesla é o meu maior holder e é isso aí, mais uma adição aí pra gente, né, dar um bullish aí, dar um thumbs up, né, um joinha para a ação da Tesla, que eu acho que vai fazer diferença. 250 mil unidades é pouco, mas é o que eles vão começar a produzir. Vamos ver como que vai gerando, né, as ordens e as vendas. Mas é isso aí, gente. Nosso vídeo ficou um pouco comprido, mas obrigado para quem ficou até o final. Você deixa o like, comenta aí se você gostou. O carro, tem gente que fala que o carro é feio demais, o carro é legal demais.
é aquele você odeia e você ama. Parece que não tem meio termo. Ou esse carro é muito legal ou ele é horrível. Então, gente, deixa o seu comentário, diz o que você acha do Tesla Cybertruck. E clica aqui, ó, no meu ícone aqui para inscrever. Eu tô com 600, quase 700, hein? Vamos chegar no 1000 aí. E clica aqui para esse videozinho aqui que eu vou deixar para vocês também, que é do Tesla Modelo Y. Então é isso aí, gente. Valeu, obrigado. Bom fim de semana para todo mundo aí. E fica até a próxima. Valeu, até mais. Tchau, tchau. Oi.